Olá, você vai ver nesta edição do Câmara Rio Notícias. Câmara do Rio aprova em segunda votação as contas de 2016 do prefeito Eduardo Paes. Debate público discute a importância do fortalecimento da agricultura familiar. E a Câmara do Rio cria uma frente parlamentar para discutir a inclusão da saúde do trabalhador no Código de Vigilância Sanitária. A gente começa esta edição falando sobre a sessão dessa quarta-feira da Câmara Municipal. Os vereadores aprovaram, em segunda votação, as contas de 2016 do prefeito Eduardo Paes. Outro assunto polêmico foi o projeto do Executivo, que quer destruir o campo do Clube Everest para construir moradias do projeto Minha Casa Minha Vida. A sessão plenária desta quarta-feira teve início com a votação do membro para compor a Comissão Permanente de Defesa da Mulher. A eleita foi a vereadora Luciana Novaes, que assume o lugar de presidente da comissão no lugar da vereadora Marielle Franco, morta no dia 14 de março. É uma honra muito grande participar dessa comissão, onde a Marielle foi extremamente combativa nessa comissão. Então, pela defesa dos direitos das mulheres. E assim, eu só tenho a agradecer o apoio que os meus companheiros David Miranda e Tarcísio Mota me deram. Durante a sessão, os parlamentares aprovaram por 32 votos a favor e 14 contra o projeto de decreto legislativo de autoria da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização, que aprova as contas da gestão do ex-prefeito Eduardo Paes no exercício de 2016. Os vereadores também aprovaram em segunda discussão o projeto de lei de autoria do vereador Renato Cinco, que cria o sistema e a política de segurança alimentar e nutricional do município. Outro projeto de lei também aprovado em segunda discussão foi de autoria do vereador Marcelino da Almeida, que dispõe sobre a reserva de 30% das vagas nas creches municipais. Hoje as creches são construídas nas comunidades. Eu vejo a comunidade estar ali perto, em torno, ninguém conclui de vaga para aquela creche, porque era para o sorteio. Então essa lei vem trazer assim uma, vamos dizer assim, uma compensação para essas senhoras que moram ali do lado da creche, para os filhos delas ficarem na creche. Mais uma vez, a situação do Clube Everest foi discutida. O projeto de lei complementar enviado à Câmara pela Prefeitura tem como objetivo acabar com o campo de futebol para construir moradias populares. Moradores da região e representantes do clube acompanharam a votação das galerias. O projeto foi aprovado em primeira discussão por 29 votos a favor e 9 contra. Nós estamos fazendo justiça. O prefeito encaminhou para cá um projeto que vai tratar com dignidade aquelas 420 famílias, a maioria idosos, que vivem numa área que alaga, com risco iminente de desabamento, porque está sendo assoreada, corroída por baixo pelo rio Faria Timbó, sobretudo nas épocas de altas chuvas. Então, para que se mantenha a segurança para aquela área, o que, que vai ser feito? As famílias serão deslocadas para uma área próxima com um aluguel social. Aquelas casas serão demolidas, todo aquele entulho vai ser usado para elevar aquele terreno, vai ser feito um estaqueamento e aí com isso você poderá elevar os prédios para a nova residência sem o risco de desabamento, sem o risco de alagamento. E o clube será transferido para uma área próxima. Vamos ficar marcado com mais um clube que nós estamos acabando na cidade do Rio de Janeiro, no ano de Copa do Mundo. Num país onde o futebol é a paixão nacional e jogando. Prefeito Marcelo Crivella, deixo esse recado aqui para o senhor. O senhor, como homem cristão que nós somos, nós estamos aqui na cidade do Rio de Janeiro, não é para desagregar, não. É para unir. O líder do governo, vereador Dr. Jairinho, defendeu o projeto. De maneira alguma vai se gastar 20 milhões para poder colocar e assentar aquelas famílias ali. Ao contrário, o que acontece? O programa Minha Casa Minha Vida, o qual está disponibilizando 500 unidades para essas pessoas que o Rio Faria Timbó está assoreando embaixo e essas pessoas correm risco iminente de vida, essas pessoas vão ter o seu aluguel social e vão passar a morar exatamente do lado onde moram, no mesmo local, vão ficar alocados no mesmo local. Todos os outros 9 terrenos, o qual a prefeitura já se comprometeu
em fazer um novo clube para o Everest pode esperar mais um pouquinho. Essas famílias não, as famílias correm risco de vida. Câmara do Rio promulga lei complementar que facilita a regularização de loteamentos no município. Frente parlamentar, em apoio aos conselheiros tutelares, realiza reunião. Projeto de lei do vereador César Maia autoriza taxistas a informar que aceitam cartões de débito e crédito. Proposta do vereador Alexandre Esquerdo oferece assistência psicológica a professores da rede municipal diagnosticados com síndrome de esgotamento profissional. Informativo da consultoria e assessoramento legislativo da Câmara do Rio traz a decisão do Supremo Tribunal Federal sobre obrigações para os planos de saúde. A Frente Parlamentar de Segurança Alimentar e Nutricional de Agricultura Urbana da Câmara Municipal promoveu um debate público com a participação de representantes de órgãos que trabalham com o assunto. Os vereadores discutiram a necessidade de fortalecer a agricultura familiar. O debate público, presidido pelo vereador Renato Cinco do PSOL, reuniu representantes da Fiocruz, Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e do Fórum Brasileiro de Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional. O debate foi aberto ao público. Na abertura do encontro, Renato Cinco destacou que o projeto de lei 367 de 2017, que dispõe sobre a Lei Orgânica de Segurança Alimentar e Nutricional no município do Rio de Janeiro, vai garantir uma alimentação saudável, próxima de casa, sem danos ao meio ambiente e livre de agrotóxicos. Ele afirmou que, se a lei for sancionada, o Rio terá acesso a verbas públicas federais que poderão ser destinadas a bancos de alimentos, cozinhas comunitárias, restaurantes populares e mercados públicos. Na prática, a prefeitura passa a ter princípios a observar, passa a ter que fazer reuniões intersecretarias para discutir essas políticas e há também o fortalecimento do CONSEA, que é o Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, que sai fortalecido com essa legislação. Durante o debate público, os participantes da mesa enfatizaram a necessidade de fortalecer a agricultura familiar. Uma experiência bem-sucedida que vem sendo adotada por famílias que moram na antiga colônia Juliano Moreira. Segundo o coordenador de projetos para a segurança alimentar e nutricional da Fiocruz, parte dos alimentos produzidos na colônia vai para o sustento das próprias famílias de agricultores. A outra parte, os produtores vendem nas feiras orgânicas. O momento do debate é sempre importante para, né, afirmar uma lei voltada para a população, voltada para os agricultores, afirmar a agricultura no município do Rio de Janeiro. Portanto, afirmar a importância da Losan, a importância do sistema de segurança alimentar e a importância do Conselho Municipal. Para a socióloga Annelise Fernandes, o Rio de Janeiro teve um avanço significativo no que ela chama de quintais produtivos. Esses quintais, né, que têm uma grande possibilidade de abastecimento da cidade, eles são, de certa forma, desassistidos, né? A gente tem tido uma grande conquista na cidade do Rio de Janeiro, que já temos 4 quintais produtivos certificados com produção orgânica. Na Colônia, em Vargem Grande, a gente tem alguns quintais produtivos e isso pode se multiplicar pela cidade. Apesar de todas as nossas dificuldades aqui no Rio de Janeiro, eu acho que a gente tem feito uma revolução nos últimos 10 anos, né, com a criação de mercados alternativos, de feiras agroecológicas e orgânicas, da possibilidade que a gente tem tido de fornecer para as escolas, mas a gente ainda tem muitas dificuldades. A Câmara do Rio homenageou o Conselho Municipal dos Direitos do Negro pelo trabalho desenvolvido ao longo de 31 anos. A reportagem é de Renato Chapô. Fátima Malaquias é a 11ª presidente do Conselho Municipal de Defesa dos Direitos do Negro. Com mais 3 pessoas, ela luta para manter o trabalho. Faltam verbas para o conselho, que atua dando suporte à prefeitura nos casos de denúncias de racismo na capital. Agora o nosso prefeito diz que nós não temos verba. Agora é a questão da verba, né? Mas nós trabalhamos com voluntário também. Tendo voluntário, abrindo espaço para a gente aceitar os voluntários, aí sim, de repente a gente minimiza mais a coisa. O Conselho Municipal de Defesa dos Direitos do Negro foi criado há 31 anos. Além de dar assessoria às políticas públicas de combate ao racismo no município, o Conselho tem 3 projetos permanentes: o Prêmio de Pesquisa Escolar, a celebração anual de Zumbi dos Palmares e o Prêmio Ed Miranda, que homenageia as escolas de samba e os blocos que têm a África como tema no Carnaval Carioca. O Condedine, como é conhecido o Conselho, foi homenageado pela Câmara dos Vereadores, que também destacou o trabalho do Instituto Nelson Mandela, fundado há 28 anos
dentro do presídio Lemos de Brito, por José Carlos Brasileiro, que cumpria a pena por roubo. A presidente do Instituto recebeu a medalha Pedro Ernesto. A gente tenta conseguir alguma empregabilidade, tipo fazendo alguns tipos de parceria. Temos algumas pessoas que atuam lá, um núcleo jurídico, que as cartas que nós recebemos com algum pedido para algum tipo de revisão, alguma consulta na VEP, esse nosso núcleo jurídico tenta fazer esse apanhado. A iniciativa das homenagens foi do vereador Leonel Brizola, que acha fundamental manter o debate contra o racismo e em defesa da representatividade dos negros na sociedade. Acho que aqui ela serve como um ponto de discussão, mas também de conscientização do nosso povo. Não só o Rio de Janeiro, mas o povo brasileiro, né? De quem somos e da onde viemos. Um ato na Cinelândia comemorou o 6º aniversário da lei que beneficia os artistas de rua. A lei foi uma conquista dos trabalhadores das artes. Houve uma época na cidade do Rio em que era proibida a apresentação de artistas de rua. Revoltados com a proibição, esses trabalhadores se mobilizaram em uma luta que terminou com a aprovação de uma lei de autoria do vereador Raimon. O 6º aniversário da lei foi comemorado com entusiasmo. Várias apresentações aconteceram na Cinelândia com a participação do parlamentar responsável pela liberação do trabalho de artistas de rua. A cada ano, a Cinelândia é tomada pelos artistas diversos, de diversas linguagens, de diversos coletivos, diversos lugares da cidade, para comemorar a sua arte, porque os artistas compreendem que não basta a gente aprovar uma lei, é preciso aprovar a lei e trabalhar para que ela seja cumprida. Então a comemoração é para a gente lembrar de algo que a gente quer que não aconteça nunca mais. Nós queremos que nunca mais a arte seja coibida, que nunca mais a arte seja proibida. A arte tem que ser livre, como os pássaros devem ser livres, como o nosso pensamento deve ser livre, como a cidade deve ser livre para acolher a todos. E a Câmara do Rio criou uma frente parlamentar para discutir a inclusão da saúde do trabalhador no Código de Vigilância Sanitária. O repórter Vitor Galhardo acompanhou. Em 2017, a Prefeitura enviou para a Câmara Municipal um projeto que prevê a criação do Código de Vigilância Sanitária. De acordo com o projeto, o município deve garantir a plena execução das ações de promoção e proteção à saúde. A grande discussão é que esse projeto não prevê o tema saúde do trabalhador. No entanto, ele já está em prática há pelo menos 10 anos. É o que garante a coordenadora da Vigilância Sanitária. Ela explica que o objetivo é transformar em lei o que já é feito diariamente pela instituição. O que está se pleiteando nesse momento é que seja inserida na parte mais técnica do projeto o que a gente já faz, tá? A gente não consegue entender pareceres de procuradores de forma diferente. A gente, como eu disse, a gente ainda não teve acesso ao parecer que deu a negativa da inserção das ações de saúde do trabalhador, visto que é uma coisa que a gente já faz há mais de 10 anos, né? Se não fosse legal, se não fosse legítimo, nós todos que estamos fazendo a ação na rua estaríamos, né, incorrendo em prevaricação. E não é o caso. A Constituição já prevê que o Sistema Único de Saúde execute ações relativas à saúde do trabalhador. A preocupação é confirmada pelos números divulgados pelo Ministério Público do Trabalho. Nos 4 primeiros meses desse ano, foram registrados mais de 184 mil acidentes de trabalho. Pelo menos 653 pessoas morreram. O gasto com auxílio-doença, aposentadoria e pensão já ultrapassou R$1 bilhão. Aqui na Câmara Municipal foi criada uma frente parlamentar justamente para discutir a inclusão da saúde do trabalhador no Código da Vigilância Sanitária. A frente, presidida pelo vereador Alexandre Esquerdo, realizou a primeira reunião. Participaram movimentos sociais e servidores da vigilância. Uma discussão, um debate, onde a gente quer, pelo menos é a intenção de alguns vereadores dessa frente, que seja incluído de forma muito clara, de forma mais legítima, o poder que a vigilância de saúde do trabalhador tem que ter nesse código. Estamos discutindo simplesmente a necessidade de quem entende de fiscalização sobre o trabalho participar dessa fiscalização, não apenas ficar num discurso teórico sem a possibilidade de participar. Eles estão brigando, não é por mais salários, estão brigando por mais trabalho. De acordo com dirigentes sindicais, é preciso incluir de forma urgente o tema da saúde do trabalhador no Código da Vigilância.
quando se trata de saúde do trabalhador, não se pode ficar preso só ao ambiente de trabalho. Tem muitos trabalhadores que você chega numa loja, por exemplo, a loja é perfeita, tem tudo perfeito, mas onde que esse trabalhador almoça? Quais as condições de armazenamento dessa loja? Supermercado, quais as condições que esse trabalhador tem o vestiário dele? Isso não é visto. No final de maio, o vereador Fernando William, que preside a Comissão de Trabalho e Emprego, realizou uma audiência pública sobre o tema. Ele vai apresentar emendas ao projeto, mas teme que a discussão acabe na Justiça. Nós apresentaremos, através de emendas aditivas, a inclusão da vigilância ao trabalhador ao texto, para dar ao prefeito a oportunidade de vetar, se entender, que deve seguir a orientação da sua procuradoria. Isso resultará, provavelmente, na rejeição ao veto pela Câmara e irá parar no Poder Judiciário, onde a nossa procuradoria, junto com a Procuradoria do Poder Executivo, vai debater, discutir e ver se se resolve judicialmente. E o Câmara Rio Notícias fica por aqui. Até amanhã.